Olá, preciosidade, como você está? Espero que bem, seja muito bem-vindo aqui no canal e que o Senhor Jesus ele te abençoe e derrame infinitas bênçãos sobre a tua vida. No vídeo de hoje nós iremos customizar a toalhinha, aquela sem graça, sabe? Pronto, nós iremos deixar ela uma gracinha. E o melhor, sem precisar de máquina de costura. Eu vou falar todos os materiais que eu utilizei, mas você pode substituir caso você queira. Vamos precisar de uma toalhinha, que eu estou utilizando aquela toalha no tamanho pequeno. Toalha escolar, sabe? Vamos precisar também de um pedacinho de tecido da cor e do desenho, modelo da tua preferência. Aqui eu estou utilizando um tricoline com estampa de elefante. Fiz um recorte na medida que eu achei o suficiente. Eu vou cobrir essa tirinha que já vem na toalha. E eu diria que a parte mais importante, já que nós não vamos costurar, seria a parte da cola. Eu estou utilizando uma cola de silicone muito boa, por sinal. Então, eu te aconselho a também, quando for comprar, utilizar uma cola muito boa. Porque desse jeito vai garantir que a tua toalha dure muito tempo. Mas caso você não queira colar, você pode facilmente costurar. Mas se você não tem máquina de costura, deixa eu te mostrar como foi que eu fiz. Depois que eu recortei o pedaço um pouco maior do que aquele espacinho que vem na toalha, eu comecei a colar as laterais, porque eu queria que ficasse do tamanho certinho. Então eu colei um lado, pressionei bem e depois fiz o mesmo do outro lado, sempre medindo para ficar no tamanho certinho. Depois que eu colei as duas laterais no tecido, ainda não colei na toalha, eu tô fazendo os acabamentos para depois colar de uma vez. Depois que eu colei as partes das laterais, eu vou começar a colar no comprimento. E esse processo é bem fácil e bem simples. Se você observar, não tem nada de extraordinário. Você só vai precisar ir colando. Depois que os quatro lados estão com os acabamentos feitos, nós iremos colar na toalha. E eu vou fazendo desse jeito. Eu colo nas laterais e vou colando também no meio do tecido, para ficar bem firme, bem fixado. Aqui a nossa toalhinha já ficou com a cara nova, uma carinha linda. Nada daquela toalhinha sem graça. Mas para deixar ela ainda mais charmosa, eu peguei alguns aviamentos que eu tenho aqui, mas você pode comprar. E fui posicionando para ver o que eu mais gostava. Antes de fazer a colagem de qualquer outra peça, eu vou sobrepondo para ver qual é que eu mais gosto, para ver a que combina mais. E depois que eu escolhi, eu vou colando com a cola de silicone. O acabamento desse aviamento que eu utilizei, eu fiz desse jeito. Eu recortei. Aqui essa linha, ela se desfaz. Então, para evitar isso, eu queimei um pouco, depois colei a pontinha e ficou assim, um acabamento perfeito. Me diz aí se você tá gostando do vídeo. Se sim, não esquece de se inscrever aqui no canal e de ativar as notificações para ficar por dentro de tudo. Toda semana tem vídeo novo, eu sempre faço eles com muito carinho. Então, se você quer me acompanhar mais de perto, já se inscreve e vem fazer parte dessa família. Vai ser um prazer imenso ter você por aqui. E agora nós iremos finalizar essa partezinha aqui desse acabamento. E eu quero colocar um lacinho para deixar ela ainda mais graciosa. Mas lembrando que tudo aqui que eu estou mostrando é opcional e você pode substituir do jeitinho que você quiser. Para fazer o lacinho, eu utilizo um pedacinho de fita. Eu deixei no tamanho que eu achei o ideal. Porém, você pode fazer maior ou menor. E para fazer o lacinho não tem mistério. Peguei um pedacinho de fita, dobrei no meio e queimei. Só para eu conseguir ver a marcação. Depois disso, posicionei as fitas desse jeitinho que eu estou mostrando. E dei 4 pontinhos. Já foi o suficiente para esse lacinho ficar desse jeito. Caso você não queira lacinho com pontinha, você pode fazer esse mesmo processo, só que sem as pontas. Você transpassa a fita de um lado para o outro. Coloquei o acabamento, uma fitinha de veludo e vou colar esse lacinho na nossa toalhinha. Lembrando que quando a gente está utilizando esses aviamentos que desfia, nós temos que lembrar sempre de passar o isqueiro para não desfiar. Depois o teu trabalho ter sido em vão, começar a se desfazer. Agora é só colar o lacinho e nós finalizaremos a nossa toalhinha. E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado, que eu tenha acrescentado algo. Se sim, já sabe, já se inscreve. Vai ser um prazer imenso ter a tua companhia por aqui. E olha só de pertinho como esse acabamento ficou perfeito. E o mais importante de tudo isso, nunca esqueça o quanto precioso você é para o Senhor Jesus Cristo. Fica com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo.